Queridos, a paz do Senhor a todos. Amém? Você que está chegando pode tomar o seu lugar. Nós estaremos começando o culto dessa noite, louvando, adorando, glorificando o nome daquele que é poderoso, o nosso Deus. Amém? Vocês podem ler comigo, acompanhar a leitura, segunda carta de Pedro, capítulo 3, versículos 8 e 9. Segunda Pedro, capítulo 3, o versículo 8 e o 9. Vamos lá? Segunda Pedro, capítulo 3, versículo 8 e o 9. Vamos lá. Mas, amados, não ignoreis uma coisa, que um dia para o Senhor é como mil anos, e mil anos como um dia. O Senhor não retarda a sua promessa, ainda que alguns a tenham por tardia, mas é longânimo para convosco, não querendo que alguns se percam, senão que todos venham a arrepender-se. Amém? Irmãos, isso aqui é uma prova, é um consolo para nós, que estamos esperando, alguns estão esperando a sua bênção. Deus já prometeu, mas Senhor, cadê a minha bênção? O Senhor já prometeu, mas aonde está? Eu não consigo enxergar, eu não consigo ver a resposta do Senhor. Irmãos, Deus não trabalha segundo o nosso calendário, Ele trabalha segundo o calendário dEle. Tanto é que ele disse, irmãos, não ignoreis uma coisa. Pedro está nos alertando aqui. Um dia para o Senhor é como mil anos para nós. Mil anos é como um dia. Então o Senhor não retarda a sua promessa. Ele cumpre a sua promessa no momento dele. Amém? Aguarde, peça, transborde na presença do Senhor. E aguarde, confiando que o Senhor há de responder a sua oração. A promessa que Ele prometeu, Ele vai cumprir. E principalmente, igreja, a promessa maior do Senhor é que Ele vai buscar a sua igreja. E você tem que estar preparado a qualquer momento. Porque se o Senhor não descer nos ares enquanto você estiver vivo, Ele poderá vir para você. Isto é importante, não esqueça disso. A vinda do Senhor está próxima, sim. Mas Ele pode vir primeiro para você. Ele pode vir primeiro para mim. Amém? Não esqueça disso. O calendário de Deus não é o nosso calendário. Ele faz as coisas no seu tempo e do seu jeito, à sua maneira. Amém? Vamos louvar ao Senhor com as nossas orações. Preparar o nosso coração para engrandecer o nosso Deus, até que Ele venha, até que Ele venha. Não cansemos de louvar e adorar o nome do nosso Senhor. Deus, em nome de Jesus, agradecemos ao Senhor por estar aqui nesta noite, na Tua casa, louvando e glorificando o Teu nome. Deus, neste momento colocamos o nosso coração diante de Ti, e nós estamos com o nosso coração totalmente aberto para declarar o nosso amor ao Senhor. Receba nesta noite o nosso louvor, a nossa adoração, o sacrifício dos nossos lábios, que é a adoração e o louvor ao Senhor. E retribua, Senhor, as nossas vidas com as ricas bênçãos vindas dos céus nesta noite. Em nome de Jesus, louvamos e adoramos o Teu santo nome, Senhor. Amém. Graça e paz a todos. Amém, queridos? Você pode se colocar de pé no lugar que você está? Quantos estão preparados aí, prontos para adorar o Senhor nessa noite? Amém. Então, vira para a pessoa que está do seu lado, saúde ela com a paz do Senhor. Dê um sorriso bem bonito. Mostre para ela aí o seu sorriso. Diga para ela assim, ó, nessa noite venha
receber o melhor de Deus. Então entregue aquilo que está no seu coração de melhor, a tua adoração a Ele, dizendo: Espírito, enche a minha vida. Amém?
aplaudir ao Senhor. Glória a Deus. Quem é que está feliz aqui nessa noite? Deixa eu ver. Amém? Então aquele que está feliz hoje à noite vai celebrar conosco, amém? Dançando na presença de Deus, se alegrando porque Deus é bom. Aleluia. Aí pode bater palma então. Aquele que está feliz, grite aleluia. Aquele que está feliz, bate palmas sim. Aquele que está feliz, dance comigo assim. Yeah. Com Jesus no coração a gente é feliz. Condição, tudo é muito bom. Jesus é alegria, euforia, companhia todo dia. Jesus é o motivo da nossa alegria. Ele que está feliz, diga amém. Aquele que está feliz, grite aleluia daí. Aleluia. Aquele que está feliz, bate palmas. Aquele que está feliz, dance comigo assim. Com Jesus no coração a gente é feliz. Jesus na condição, tudo é muito bom. Jesus é alegria, euforia, companhia todo dia. Jesus é o motivo da nossa alegria. Com Jesus no coração a gente é feliz. Com Jesus na condição, tudo é muito bom. Se perguntarem pra você, você diz assim: por que que você é tão alegre? Aí você responde assim, ó: com Jesus no coração a gente é feliz. Com Jesus na condução tudo é muito bom. Jesus é alegria, euforia, companhia todo dia. Vamos fazer mais uma vez então? Pra ficar mais alegre ainda, mais alegre. Com Jesus o coração. Com Jesus na condução. O quê? Jesus é alegria, euforia, companhia todo dia. Jesus é o motivo da nossa alegria. Jesus é o motivo da nossa alegria. Ele é o motivo da nossa alegria. Jesus é o motivo da nossa alegria. Ele é o motivo da nossa alegria. Jesus é o motivo da nossa alegria. Aleluia. Glória a Deus. Você profetizar sobre a vida da pessoa que está do seu lado aí, dizendo para ela assim: olha, é o seguinte, o melhor de Deus está por vir sobre a tua vida. Você crê nisso? Tá, você é boca de Deus, então ministre isso sobre a vida do teu irmão. Diga isso aí.
Sião. Alegrai-vos, filhos de Sião, regozijai-vos no Senhor, porque Ele vos dará em justa medida a chuva, a chuva, a chuva, a chuva. As eiras encherão de trigo e os lagares transbordarão de óleo e vinho. Mostrarei a minha salvação. Sabeis que o melhor de Deus ainda está por vir. O melhor de Deus ainda está por vir. O melhor de Deus ainda está por vir. O melhor de Deus está por vir. Diga isso mais uma vez. O melhor de Deus ainda está por vir. O melhor de Deus ainda está por vir. O melhor de Deus ainda está por vir. Diz assim, ó. As cenas se encherão de trigo, a provisão do Senhor, e os lagares transbordarão. E os lagares transbordarão de óleo e vinho. Está por vir. O melhor de Deus ainda está por vir. O melhor de Deus ainda está por vir.
coração, quero te ver. Eu quero te ver. Mais uma vez. Abra os olhos do meu coração. Yeah.
diga isso a Ele. Quero te ver. There's nothing I can say. There's nothing I can do. And I'll just pour out my heart and give you my praise, 'cause you're worthy. You're so worthy. And if heaven's proclaim your glory, I can lift up my hands to worship, 'cause God, you're so worthy. Nós estamos aqui nessa noite. Abra sua boca, crente. Você começa a glorificar o nome do Senhor, porque Ele reina sobre as nossas vidas. Ele é Senhor absoluto. Ele é Rei dos Reis, Senhor dos Senhores. Diga: Rei dos Reis. Majestade, a força, a formosura, poder, majestade, sai formosura, exaltado és,
realizar no nosso meio, Senhor. Em majestade, força e formosura estão diante dele, Rei dos Reis. Seja exaltado, Jesus. Diga, Rei dos Reis. O Senhor toma o teu lugar no nosso meio nessa noite. Dê majestade, seja entronizado, Senhor, nos nossos corações, nas nossas vidas, Senhor. Tu és exaltado, Rei dos Reis. Anjos, arcanjos, serafins, querubins. A palavra do Senhor diz que os exércitos dos céus adoram ao Rei dos Reis, ao Senhor dos Senhores, ao Cordeiro de Deus, o único que é digno de receber louvor, de receber adoração. O Senhor criou essas hostes celestiais. A palavra do Senhor também diz que de eternidade a eternidade elas declaram que santo, santo, santo é o Senhor dos Exércitos.
Mas o Senhor colocou aqui na terra homens, mulheres, e os chamou de filhos e filhas. Que em certo ponto decidiram adorar a esse Deus. Sabe, não tem nada mais que possa mover o coração de Deus no seu trono do que a tua adoração. Sabe por quê? Porque os anjos foram criados para isso. Eles não fazem outra coisa além disso. Mas quando você, cheio de falha, cheio de medo, cheio de dificuldades, as angústias, as dificuldades do mundo, as aflições, quando você reconhece, meu irmão e minha irmã, preste bem atenção, quando você reconhece em meio a tantos problemas, tantas dificuldades, a tantas coisas que às vezes nos distraem da presença de Deus, quando você reconhece que você nasceu para adorar a esse Deus que está acima de tudo, e com a sua própria vontade, você ergue as suas mãos na presença dele e diz: Senhor, está aqui, Senhor, a minha vida. Está aqui, Senhor, o meu coração. O Senhor conhece as minhas falhas, Senhor, as minhas dificuldades, os meus problemas. Mas, Senhor, sabe, eu quero deixar tudo isso de lado agora para te bem dizer e para te adorar. Querido, isso faz com que Deus se levante do seu trono em seu favor. Sabe, porque você está reconhecendo que nele, que nele há o teu refúgio, a tua fortaleza, a tua saída, a tua força. Isso faz com que a mão do teu Deus se mova em seu favor. Não sei se você está entendendo isso, mas existe um exército nos céus que foi criado para adorar a Deus. E esse exército celestial santo só consegue dizer, quando está diante desse Deus: Santo, Santo, Santo é o Senhor dos exércitos. O que é que o Senhor pode esperar de você, filho de Deus, que foi criado segundo a imagem e semelhança de Deus? Você foi criado à imagem e semelhança de Deus. Não foram anjos, não foram principados. Foi você que foi criado à imagem e semelhança de Deus. E quando Deus olha e vê a sua imagem e semelhança, erguendo as suas mãos e rendendo a Ele todo louvor, toda adoração, querido, isso move o coração de Deus. E você não sabe o poder que essa tua adoração tem quando você o adora em espírito e em verdade. Eu já falei demais, mas agora é o teu momento de adorar a Deus. É o momento de você erguer a sua mão na presença dele. Você dizer: Senhor, eis-me aqui na tua presença, Senhor. Faça, Senhor, como te aprouve, o que o Senhor quiser. Eu simplesmente vim aqui para te adorar. Sabe, querido, o homem, ele olha o exterior, mas Deus conhece o seu coração. Ele conhece o que se passa no seu íntimo. Então adore o nome dele. Adore o nome dele que reina, que vive. Aleluia. Aleluia. Oh. É santo, Senhor. Diga a ele: Senhor, eu quero ser um altar, Senhor, na tua presença. Diga a ele: eu quero ser um lugar onde o Senhor gosta de estar. Eu quero ser tua casa favorita. Eu quero ser o teu altar. Eu quero ser um lugar onde o Senhor gosta de estar. Eu quero ser pro teu louvor, Senhor.
Eu quero ser o teu altar, Senhor. Eu quero ser, Senhor. Onde o Senhor gosta de estar, eu quero ser tua casa favorita. Eu quero ser o teu altar. Eu quero. Teu altar, Senhor, diga isso a Ele. Eu quero ser, eu quero ser. Onde o Senhor gosta de estar. Vem sobre minha vida, Espírito de Deus. Eu quero mais de Ti. Seja esse o seu clamor, diga a Ele, eu quero ser, eu quero ser lugar onde o Senhor, eu quero ser, eu quero ser o teu altar, Senhor. Diga isso aí. Eu quero ser um lugar de adoração a Ti, onde o Senhor. Eu quero ser preciso ser o Teu altar. Coloque a mão sobre o seu coração e diga isso. Eu quero ser um lugar. Convide o Espírito Santo de Deus. Eu quero ser. Essa oração, Senhor, eu quero ser um lugar onde o Senhor, eu quero ser, eu quero ser o teu altar. Dizer a última vez isso ao Senhor. Eu quero ser, Senhor, nessa noite, um lugar aonde o Senhor gosta de estar. Eu quero ser, eu quero ser o teu. Você vai ter a oportunidade de continuar adorando ao Senhor, trazendo o seu dízimo e a sua oferta aqui até o altar do Senhor, amém? As minhas mãos prosperará, é minha entrada, minha saída, bendita será, sobre mim é uma promessa, prosperarei.
provisão onde puser a planta dos meus pés, possuirei. Sobre mim há uma promessa, minha frente e para trás, à direita, minha frente para trás, por todo lado, sou abençoado. Toda sorte de bênção. Toda sorte de bênçãos que o Senhor preparou para mim. De todas estas coisas, sou mais do que vencedor. Por todo lado, sou abençoado. Tudo que eu faço, estenda sua mão para cá, querido. Vamos orar pelos dízimos e pelas ofertas, amém? Pai, nós te consagramos, Pai, esses dízimos e essas ofertas trazidas até o teu altar, Senhor. Queremos te pedir, Senhor, que a tua provisão, Pai, seja sobre os celeiros, Pai, de cada família aqui representada, Senhor. Sobre a família, Senhor, de cada servo, Pai, cada serva que veio, Senhor, atender, Pai, o mandamento do Senhor de trazer, Pai, com alegria até a casa do tesouro, Pai, os dízimos e as ofertas, Senhor. Continua nos abençoar, Senhor, com tua doce presença, Pai, a falar aos nossos corações através da tua palavra, Senhor. Nós te louvamos e te agradecemos em nome de Jesus. Amém. Senhor dos Exércitos, passa revista às tropas de guerra. Grande convocação. O Senhor dos Exércitos está regimentando homens e mulheres valentes para o treinamento de guerra. Alice-se já. Última chamada. A peleja do grande dia se aproxima. Somente o Senhor dos Exércitos pode pôr termo à guerra até os confins do mundo. Somente o Senhor dos Exércitos quebra o arco e despedaça a lança que se levanta contra você. Venha fazer parte desse grande exército de Deus. Venha treinar para combater o combate da fé. Pelotão, sentido! Descansar. Pelotão, marcha. Bonitinho também. Aê, palmas pra ele, né, pessoal? Não é todo mundo que consegue, né? Uma coordenação motora incrível, muito ensaio. Vocês estão de parabéns, vocês sabem o que é esquerda, o que é direita. Parabéns pela coordenação motora. Conseguiram respirar e marchar ao mesmo tempo. Parabéns. Glória a Deus. De salto.
coisa. A paz, igreja. Bom, nós estamos aqui representando o Bootcamp, falando que hoje é o último dia de inscrições. Nós temos pouquíssimas vagas. Eu queria convidá-los, a quem ainda está meio em dúvida, a ir lá conversar comigo e inscrever-se, porque realmente, assim, nós já estamos trabalhando, nós já estamos orando, nós já estamos esperando vocês lá. E eu tenho certeza que esse ano, quem for, vai receber muito de Deus lá. E Deus vai derramar uma unção tão grande que todos vão voltar restaurados, renovados. E o ano que vem, eu profetizo que vai ser o dobro do que esse ano vai ser ele estar. Nós vamos procurar outro lugar maior, porque não vai ter mais espaço aquele lugar que nós fazemos esse ano. Então me procurem lá atrás, venham falar comigo. Hoje é o último dia, não percam. E esse ano não tem como falar, ah, depois eu faço. Hoje é o último dia, amém? Maravilha, tudo ensaiadinho. Vê ver o que passa, né, queridos? Mas esse é o grupo, as pessoas que estão trabalhando para o Bootcamp, amém? Não deixe de fazer a sua inscrição. Hoje é o último dia e tenho certeza que Deus vai realizar algo tremendo. Ontem nós tivemos aqui o coquetel de lançamento do CD do Ministério de Menção das Águias. Está uma bênção. Você que ainda não comprou, compra logo. Eles vão estar vendendo ainda o CD, amém? Já está disponível no iTunes. Isso. E no CD Baby. CD Baby, o link está na página da igreja. No iTunes, é você entrar lá e colocar de Menção das Águias, vai ter o primeiro CD e esse CD. E pastor, eu gostaria de agradecer ao pessoal que esteve aqui ontem, ajudando a gente a realizar o coquetel, desde as irmãs que vieram de manhã. Eu não tenho como dizer o nome de todo mundo, porque a gente ficou saindo para comprar as coisas, mas eu queria agradecer de coração, em nome de Jesus, a todos vocês, todas as irmãs, vocês que se esforçaram, fizeram algo para trazer aqui, para que nós estivéssemos servindo. Eu queria agradecer de coração e que Deus possa recompensar vocês em tudo, sabe, 100 vezes mais. E creiam que tudo que, em nome de Jesus, para o reino, nós conseguimos, vocês fazem parte desse galardão com a gente. E a gente queria agradecer de coração e dizer que amamos vocês, em nome de Jesus. Amém. Realmente ficou algo muito bonito. Eu quero louvar a Deus, porque Deus, ele tem sido fiel. E além do CD, está uma bênção. Ontem aqui também foi uma bênção. Alguém esqueceu, nós temos 3 CDs aqui, ó, autografado, eu não sei de quem que é, esqueceram aqui. São 3? Nós já íamos vender aqui por $50 cada um. É os 3? É seu? Tem certeza? Tá na unção, viu? Tava lá no altar. Esse aqui esqueceram, mas levaram o CD e deixaram só a capa. Tá comprando? Então, tá de presente pra você. Cuidado, tem unção nele, hein? Amém. Na sexta-feira também nós tivemos aqui a formatura do Casados para Sempre. Quero parabenizar o presbítero Dilmar, a missionária Margarete. Foi uma bênção. Tudo feito com excelência. Também o Lucas, a Ludmilla, tá? Que Deus abençoe. Sebastião e a Cristiane. Formatura de 2 grupos de casais. Uma maravilha, queridos. Tivemos até um casamento. Oh, glória a Deus. Foi assim algo tremendo que Deus realizou. Eu quero parabenizar o Ministério de Casais da Igreja pelo trabalho, pela disposição. E dizer que você que quer participar do curso de casais, procure eles, que eles vão abrir um novo grupo. Ai, Deus meu. Deus é... Ah, você tem uma semana para descansar. Pastor Lourenço estava parecendo o Fidel Castro. Ai, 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 ai. Ai, ai.
Alan era o Rambo depois da 34ª malária, mas... Ele tá assistindo muito UFC, ele tá doido. Ai, Deus meu, Deus é bom, viu? Queridos, eu quero convidá-lo a abrir a sua palavra. Lamentações de Jeremias, capítulo 3. Senhor, nós louvamos o teu nome, porque na tua presença nós temos liberdade, Senhor. Agradecer a ti pela fidelidade, pelo zelo. Eis-me aqui também, Senhor, me coloco diante da tua presença e peço a ti, ó Santo Espírito de Deus, usa-me pela tua misericórdia a falar à tua igreja aquilo que o Senhor quer falar. Eis-me aqui, Espírito Santo de Deus, usa-me, Senhor, nessa noite, em nome de Jesus, amém. Lamentações de Jeremias, capítulo 3, a partir do verso 17, 3:17. Afastou a paz de minha alma, esqueci-me do bem. Então disse eu: já pereceu a minha glória, como também a minha esperança no Senhor. Lembra-te da minha aflição e do meu pranto, do absinto e do veneno. Minha alma continuamente os recorda e se abate dentro de mim. Quero trazer à memória o que me pode dar esperança. As misericórdias do Senhor são a causa de não sermos consumidos, porque as suas misericórdias não têm fim, renovam-se cada manhã, grande é a tua fidelidade. Você pode dizer assim, ó: renovam-se cada manhã, grande é a tua fidelidade. A minha porção é o Senhor, diz minha alma, portanto esperarei nele. Bom é o Senhor para os que esperam por Ele, para a alma que o busca. Bom é aguardar a salvação do Senhor, e isso em silêncio. Você pode falar assim: e isso em silêncio. Queridos, é interessante que eu sempre converso com pessoas, eu aconselho pessoas. E conforme nós vamos conversando com pessoas, eu sempre vejo algumas coisas assim. Eu vejo pessoas, e a maioria das pessoas, elas vivem do passado. Elas estão presas ao passado. Por um motivo ou por outro, ela está presa ao passado. Por um motivo ruim, ela está presa ao passado. Ou por um motivo bom, ela está presa ao passado. E... desculpa. E sempre quando ela fala, ela traz à memória as coisas do passado. Tanto do bom, quanto do ruim. E existem pessoas que o que ela é hoje, como ela anda hoje, como ela vive hoje, como ela fala hoje, é relacionada ao seu passado, tanto do bom como do ruim. Vamos analisar. Você vai conversar com pessoas e algo que aconteceu no passado de ruim, ela sempre traz à memória aquilo para impedir um crescimento futuro dela. Ela traz algo do passado dela para lançar para as outras pessoas. O algo ruim do passado dela faz dessa pessoa fria, calculista, gelada, rancorosa, não consegue liberar perdão, não consegue amar, não consegue viver os prazeres da vida, não consegue usufruir de tudo aquilo que Deus tem dado, e principalmente, não consegue ver o futuro. Vive
literalmente amarrada ao passado. E tudo que vai se resumir à sua vida, ela volta ao passado. O que significa passado? Que passou, passou. Lembra daquela propaganda? Que tinha? Que passou, passou. Ficou para lá. Mas aí você vai conversar com as pessoas, e você vai falar com ela, e ela traz algo que machucou ela, e ela traz isso para os dias de hoje. Queridos, nós temos que viver à luz da palavra de Deus. E nós começamos a ver aqui o profeta dizendo assim: olha, eu quero trazer à memória o quê? Aquilo que me dá esperança. Existem as pessoas, e aqui acontece muito aqui nos Estados Unidos. Eu era muito usado por Deus na minha igreja no Brasil. Não, porque lá no Brasil, porque lá em 1877 eu orei por alguém e alguém foi curado. Porque em 1975 eu orava em línguas, eu falava em línguas. Não, porque lá em 1800 e não sei quanto eu pregava o evangelho. Não, eu era muito usado na minha igreja no Brasil. Quem vive de passado é o quê? Museu. O que você fez no passado? E aí? O que está acontecendo agora? Sabe, as pessoas trazem as coisas do passado, de repente, para justificar o seu erro. Eu já brinquei uma vez aqui, disse aqui, né? Sabe o baú? Sabe o baú? Mulher tem baú demais, gente. Nunca vi igual. Mulher, ela pega um baú, leva para dentro da sua casa e deixa lá aquele baú. Na hora certa, no momento certo, ela vai no baú, abre aquele baú e tira a coisa certinha dentro do baú. Vou explicar. No ano 2000, por exemplo, houve uma briga, né? Uma discussão entre casal. O casal discutiu, a mulher vai, abre o baú, procura, aqui, traz. No ano 2000, nós estávamos em tal lugar, a tal hora, tal minuto, tantos segundos, você estava vestido com roupa assim, você estava usando esse perfume, nós estávamos em tal lugar, assim, você falou isso, tudo nos mínimos detalhes. Sim ou não? Mulher gosta de ter esse baú. E gozado que quando há o concerto, você me perdoa, benzinho? Perdoa. Aí ela pega o perdão aqui, vai lá e dentro do... baú, fecha. Na hora certa, isso não acontece na minha casa, que nós somos libertos. Amém, meu amor? Graças a Deus. Não é você não, querida. Isso nós somos libertos lá em casa. Deus fez algo comigo, com a pastora Zali, que o que aconteceu semana passada, nós nem lembramos mais, querido. É verdade. Isso acho que Deus foi cauterizando em todos os sentidos na minha vida e na vida dela. Nós temos vivido em novidade de vida. Igual vinho novo. Coisa boa! Eita, que a paixão, menino! Depois do casados para frente também. Ou oh, para sempre. Ai, Jesus. Mas depois dos testemunhos que eu ouvi, né? Aí tá bom. Vai lá no baú, abre o baú e traz coisa do passado. E traz pra ferir, traz pra machucar, não é verdade? Pega lá nos mínimos detalhes. Mas em nome de Jesus, na igreja não tem isso. Todos já jogaram fora o baú. Ô, glória a Deus. Agora, se, homem, se você tem um baú, apruma esse corpo. O homem tem que ter baú não, rapaz. Já pensou? O homem lá abriu o baú.
Sai fora. Queridos, você precisa trazer à memória aquilo que vai dar esperança para você. Acontece coisas na nossa vida no passado para trazer traumas? Sim. Para trazer dores? Sim. Mas nós não podemos ficar presos ao passado. Nós temos que viver, olhar para frente, para o futuro. Nos dois sentidos. Se você fez o que era bom no passado, você tem que fazer o que é melhor agora para o seu futuro. Não pensar no passado. Ah, eu fui, eu fiz. E aí? Parou por quê? Não, porque lá no Brasil eu fazia isso. Porque lá no Brasil... Você está fazendo aqui por quê? O que está acontecendo? O que está te impedindo? Sabe, queridos, depois eu quero incentivar os pais a dar uma olhadinha no Ministério Infantil. Hoje nós ficamos lá, fiquei muito feliz. Tem um ministério de louvor para as crianças. Eles estavam louvando ao Senhor lá, guitarra, bateria, as irmãs cantando. Uma maravilha para as crianças. Estão fazendo para o Senhor. Coisa mais linda. Não se prenda ao passado com as coisas daquilo que você fez. O cristão, ele não pode ser assim e nem assim. Ele tem que ser numa crescente. Crescente. O seu ministério, a sua vida diante de Deus, não pode ser decrescente nem estável. Você tem que estar crescendo, querido. Se você está estável, cuidado, porque do estável para a queda é muito fácil. Você tem que estar sempre crescendo, crescendo, crescendo diante de Deus. Você tem que sempre estar voando na dimensão das águias. Vai lá, escuta, compra o CD, escuta que você vai estar... Marketing, né? Entendeu, queridos? Aí as pessoas chegam e falam: mas pastor, o senhor não sabe o que eu passei no meu passado. O senhor não sabe a dor que eu enfrentei no meu passado. Queridos, mas eu conheço o Deus que eu sirvo, que pode te tirar desse sofrimento. Porque o sofrimento, ele só traz algo para você: impedir de você crescer diante de Deus, impedir de você viver a plenitude daquilo que Deus tem para a sua vida, impedir de você comer do melhor de Deus para essa terra, para esse lugar onde Deus te trouxe. Largue das coisas do passado, não fique preso às coisas do passado, quebre essas correntes na sua vida, viva algo que de futuro, olhe para cima, que é de lá que vem o seu socorro. E se você vive do passado também ministerial, ou daquilo que você fazia e não faz mais hoje, querido, apruma esse corpão, olha para cima e fala: